Já começou a campanha Papai Noel dos Correios e muitas cartinhas já estão aguardando a adoção. A iniciativa é um sucesso há mais de 30 anos e uma grande oportunidade de realizar o sonho de Natal de uma criança. Giovana tem 8 anos e hoje foi aos Correios entregar sua carta ao Papai Noel. A garota conversou com o bom velhinho e aproveitou para fazer o pedido pessoalmente. Querido Papai Noel, vou querer ganhar um PlayStation e um iPhone. Hoje eu vou analisar seu pedido com muito carinho, recebi sua cartinha e vou analisar com muito carinho. A noite de Natal, viu? A Caroline, de 10 anos, também fez o mesmo. Tirou um tempo para deixar a sua cartinha e reforçar seu pedido para este Natal. Queria muito ganhar um Lego. Desde o início do ano que eu ficava mês por mês pedindo para a mamãe comprar um Lego. Ai, pois pronto, pois o Papai Noel vai analisar seu pedido com carinho, ver o seu comportamento, como é que está em casa e também como é que está os estudos no colégio e vai recorrer aos amigos aí para a gente poder realizar seu pedido, tá bom? Além das festas, a aproximação do Natal é marcada também pela solidariedade. E uma das campanhas mais características da época é o Papai Noel dos Correios. Neste ano, mais de 2.000 cartas com sonhos de Natal de crianças teresinenses, muitas vezes em situação de vulnerabilidade social, devem ser enviadas à instituição. Em 2023, a iniciativa está completando 34 anos. Uma parte das cartas já foi adotada por padrinhos, madrinhas e empresas que desejam participar da campanha neste ano. Mas uma quantidade significativa ainda aguarda a solidariedade do teresinense. E esse procedimento pode ser feito em algumas das principais agências dos Correios, entre elas a do centro, localizada próximo ao Palácio de Karnak. A outra que fica no centro administrativo do estado, na Avenida Maranhão. Tem ainda uma outra opção, localizada no centro de distribuição, na Avenida Walter Alencar, bairro Monte Castelo. E uma quarta agência, que fica na parte interna de um supermercado, na Avenida Presidente Kennedy, próximo ao Clube APCF. Para nós é uma grata satisfação e a gente sempre procura manter o apoio com a sociedade, pedindo que cada pessoa física ou jurídica apadrinhe uma criança e faça ela feliz agora neste Natal. A gente conta com o apoio de vocês, da sociedade, faça uma criança feliz e adote uma cartinha. Após receber as cartas, os Correios faz a seleção, conforme os critérios que são estabelecidos pela coordenação da campanha. Além das agências, as pessoas e empresas interessadas em colaborar com o evento também podem acessar o blog do Noel através do site dos Correios, www.correios.com.br. A campanha atende prioritariamente a pedidos de crianças do primeiro ao quinto ano do ensino fundamental de escolas da rede pública e de instituições como creches, abrigos, orfanatos e núcleos socioeducativos. Em Teresina, o período para recebimento das cartas segue até o dia 11 de dezembro. Já o período de entrega dos presentes segue aberto até o dia 20. A distribuição, por sua vez, será feita pelo próprio Serviço de Entregas de Encomendas, diretamente no endereço das crianças contempladas, a partir do dia 21 de dezembro. Vamos ajudar. Adote uma cartinha e juntos vamos fazer uma criança feliz. Eu desejo a todos um voto de paz, saúde e solidariedade. Isso é o Natal. Oh, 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 oh! Feliz Natal para todos! Natal é partilha, né, gente?